Beira Rio, Itajaí. Chega mais, chega junto. Ready, go! Onde eu tô? Beira Rio, aqui em Itajaí, lugar onde todo mundo vem final de semana. Eu prometi que ia gravar um vídeo aqui e tô gravando, beleza? Tá escurecendo. Final da tarde, Itajaí City, rapaziada. Vou dar um rolezinho aí com vocês pra vocês sentirem o drama. É cheia, Beira Rio, lotada. Domingo de tarde, família, criançada, os dog, todo mundo na representação. Vamos fazer essa filmagem louca aí pra vocês curtir, pra vocês sentir. E aí, rapaz, dá um like aí no canal, tá ligado? Mano, aqui é show. Valeu. Beleza, mano. É isso aí, rapaziada. É nóis. Obrigado, rapaziada. É o seguinte, o brother ali já representou, chegou junto, filmou, é nóis. E vamos dar um rolê na Beira Rio, olha só que maneiro. Cara, hoje tá lotado, mano. Um novo rolezinho. Estamos aqui já no final da Beira Rio. Tem uns brinquedos ali para criançada. Pode trazer teu filho, tua filha, teu pet. Pode trazer tudo para cá. No outro lado ali atrás tem um parcão. Aqui tem um lugar para a criançada curtir, descer, subir, gastar energia. E na moral, dá um passeio diferenciado. É de graça. Aqui na Beira Rio é de graça, rapaziada. Não tem cobrança não. Olha só que maneiro. Olha só o visual top. Final da tarde aqui. Se liga só. Roda, tem uma foto irada daqui a pouco. Bateu uma foto. Daqui a pouco eu volto a filmar. Galera, e pra você que não conhece aqui, ó, Beira Rio de Itajaí, cara, dá um pulinho aqui. É final da tarde, domingo, sábado, é sempre lotado, é sempre lotado. Sempre cheio, tem várias barraquinhas de comida, guloseimas, quadro food truck, ali. Tem vários, galera. Bastante churrascaria, bastante lanchonete, cara, é muito top, vale muito, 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 muito a pena conhecer, vir aqui se divertir em família. Eu tô caminhando aqui, bem onde o pessoal anda de bike, vou pro outro lado ali, outro lado onde que a galera, ó, que é fila de galera de bike, que é fila, fila. No domingo é assim. Eu, modéstia à parte, não curto muito. Não curto muito pedalar aqui domingo à tarde, porque é muito lotado, muito aglomerado. Então eu gosto de vir, gosto de pedalar aqui final de semana bem cedinho mesmo. Que daí dá pra curtir legal. Olha só a galera. Olha os food truck aí. Tem de pastel, tem de churros gourmet, caldo de cana, coxinha, ali, coco, cara, olha aí, aglomerado, tem de diversos tipos, é só chegar, curtir, lá outro lado tem mais, vou atravessar a rua, tem bastante, tem um parquinho bem grande para criançada. Tudo gratuito, tudo free aqui da cidade de Itajaí. Ó, policiamento direto, guarda municipal. Ó, bastante gente. Vou atravessar rapidinho. Bastante
crianças aqui, bastante criança mesmo. Lá na frente eu fiz já uma filmagem do... ali. Já fiz a filmagem do... do barcão. Vou até dar uma olhada lá pra ver se... se... tem algum cachorrinho nesse horário. Já são 7 horas. 7 horas da noite. Vamos ver se tem algum cachorrinho lá dentro. Mas é sempre assim, é sempre cheio. Tô atravessando aqui, andando rápido, pro vídeo não ficar muito extenso também. Ó, vou subir aqui nesse palanque. Ali tem um campinho de futebol de areia, onde que a galera traz a criançada pra dar um, fazer um futebolzinho. Tem aqui um parcão que eu já fiz um filme, um vídeo. Tem bastante cachorro, bastante cachorrinho ali dentro. Quadra. Quadra de futebol ali. Enfim, a beira rio é isso aí. Nostalgia direto. Só alegria. Vou descer aqui. Criançada, criançada. Criançada jogando futeba. E assim vai. Galera, se liga só, e aqui é o seguinte, cara, é barraquinha de churros, cachorro quente, pipoca, tudo quanto é tipo de comida e guloseima pra vocês virem curtir, cara. Olha aí, cara, a beira rio é nota mil, beira...